moço. Bom. Posso deixar aí pra você fazer orçamento pra mim? Orçamento? Sim. Tá, o que tá acontecendo com ele? Acho que é só formatar. Tá, não, deixa aí, eu vou fazer orçamento, aí eu já te passo, tá? Beleza. Pode ir ali tomar um café e tal. Eu vou ali mesmo. Tá bom. Obrigada. E aí, moço, já fez pra mim? Já viu? Olha, moço, o que acontece é o seguinte, eu coloquei ele na bancada, ele não está ligando, tá? Ele não dá vídeo, ele não funciona. Deve ser algum problema na placa-mãe aqui, alguma coisa mais grave, mais séria aí, a gente precisa... Não, moço, tava ligando normal, belezinha, filé. Não, moça, não tá ligando, não, não, não tá funcionando. Não, tava ligando sim, senhor. Não, mas não, não tá... foi você que fez alguma coisa aí, ele tava normal. Não, moço. Não, moço, tava funcionando, você devia ter mostrado pra mim na minha frente. Como é que você vai provar que não tava funcionando? Mas você deixou aqui já com algum problema pra mim ver, fazer não, orçamento? Tava funcionando normal, moço. É, por isso que é o problema, a gente tem que ligar na frente do cliente pra ver, né? Não, tudo bem, deixa aqui, eu vou ver o que eu faço pra você. Beleza. Ah, consegui dar um golpe nesse.